Deus não se brinca, com Deus não pode se brincar. Nosso Deus é fogo puro, é sim, e você pode se queimar. Com Deus não se brinca, com Deus não pode se brincar. Nosso Deus é fogo, nosso puro, Deus é sim, e você pode se queimar. Existia um exército chamado Filisteus, e tinha um gigante querendo brincar com Deus, e apenas um menino foi o nome do Senhor. Bom dia, povo de Deus, povo abençoado, povo santo, povo cheio do Espírito Santo. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, a sua casa, a sua saúde. Deus abençoe para que seus planos se realizem, para que o desejo do seu coração tenha, acima de tudo, a bênção de Deus. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor, meu pastor, minha família Pão da Vida, ovelhinha do nosso Senhor Jesus, do nosso coração, né? Um bom dia bem especial, cheio da presença de Deus. Bom dia. Comunicação entre Deus, nós e vocês. Muito bem. Amados queridos de Deus, nós vamos falar hoje sobre verdade. A verdade que Deus ama. A Bíblia Sagrada diz que o inimigo é o pai da mentira. E Jesus disse: eu sou o caminho, sou a verdade e sou a vida. Aleluia. Vamos ver alguns versículos onde Deus fala sobre verdade. Nós estamos vivendo, meus amados, numa época em que a verdade ela é menosprezada. É verdade. As pessoas não acreditam na verdade absoluta. Cada um constrói a sua própria versão da verdade, que se ajusta ao seu modo de viver. A Bíblia não diz que Jesus é apenas uma verdade. Diz que Ele é a verdade. Isso significa que Ele é a personificação da verdade. Não há verdade nenhuma fora dEle. E Deus quer mudar as nossas vidas com a sua verdade. E só Jesus pode remover as vendas dos nossos olhos, as amarras da mentira, que nos impede de viver de forma feliz e de forma digna. Olha o que diz a palavra de Deus em João capítulo 14, versículo 6. Respondeu Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Veja o quanto isso é importante, amor. Verdade. Jesus dizendo: se não for pela verdade, você não terá salvação. Aleluia. Não terá salvação. Olha só o que fala aqui em João 8:32. E conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. Está falando que a verdade é libertação. Olha Salmo 119, versículo 160. A verdade é a essência da tua palavra, e todas as tuas justas ordenação são eternas. Ou seja, os Aleluia. Seus preceitos, a sua lei, aquilo que o Senhor fala aos nossos corações. Louvado seja o teu nome. A verdade, ela traz santificação. Eu sei que muitas vezes, por falar a verdade, muita gente sofre, paga um preço alto. Verdade. Mas a vantagem de falar a verdade e andar com a verdade é que você tem o apoio de Deus. João 17:17. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Oh, glórias a Deus. Louvado seja o teu nome. Vamos ver aqui no Salmo 25, no versículo 5. Guia-me com a tua verdade e ensina-me, pois tu és Deus, meu Salvador. E a minha esperança está em ti o tempo todo. Aleluia. Aleluia. Amados, queridos de Deus, veja bem. Observe uma coisa comigo. Analise o mundo agora, assim, rapidamente. Veja quantas pessoas vivem uma vida de mentiras. Veja as mentiras que estão no mundo e que as pessoas às vezes não percebem que estão sendo enganadas. Você vai encontrar em 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4, a palavra dizendo: o Deus desse século, que é o diabo, cegou-lhe os olhos para que não vejam a glória de Deus resplandecida em Jesus Cristo. Ou seja, o inimigo tapa os olhos daqueles que vivem no pecado, para que não vejam Jesus como salvação de Deus.
Veja quantas pessoas estão no vício, aleluia, nas drogas. Recentemente eu tenho visto muitos vídeos, especialmente dos Estados Unidos e de São Paulo, vídeos de pessoas usando a droga K9, acabando com a sua saúde, destruindo a sua saúde. Pessoas que apostaram durante anos em cursos superiores, em cursos de especialização, e de repente essas pessoas foram entregues à mentira. Começaram a usar a bebida alcoólica com a ilusão da felicidade, de buscar alegria. E a bebida alcoólica, ela é uma porta aberta para outras drogas. E da bebida alcoólica foram para a maconha, foram para a cocaína, outros para o crack. Por fim entrou no K2, K4, K9, e agora as pessoas estão com a vida destruída. Eu fico olhando aquela quantidade de pessoas que estão na rua usando drogas, pessoas que não têm absolutamente nada do ponto de vista espiritual e material, porque não tem Deus na vida e porque não tem nada, e elas não se apercebem a mentira que o diabo enfiou elas, acreditando que aquilo traria para elas momentos de felicidade. Imagine aí, meus irmãos, quantos começaram a usar droga pensando na alegria que ela poderia proporcionar. Quantos não participaram de rodadas de bebidas buscando a felicidade? E o diabo os enganou dizendo que a felicidade seria encontrada através do copo de bebida alcoólica e posteriormente através da cocaína e de outras drogas. E essas pessoas destruíram as suas vidas e suas famílias. Aleluia. Por causa da mentira, por causa do engano. Veja, por exemplo, um homem bem casado. Ele tem sua esposa, seus filhos, seu lar, seu trabalho. De repente ele arranja um amante. Começa a destruição da sua família. Uma família desajustada vai criar filhos desamparados. Tudo isso por causa de quê? Da mentira, a ilusão do pecado, a ilusão da falsa felicidade. O inimigo trabalha com bandejas, oferecendo o pecado bonito. Se alguém arrumar uma bandeja bem decorada e colocar no centro dela uma carne podre, antes que você sinta o odor, você não saberá que é uma carne podre. Aleluia. E quando você descobrir, pode ser tarde demais. Esta mensagem na oração da manhã é um alerta para que as pessoas saibam que tudo que Deus quer é a felicidade delas. O inimigo trabalha com a mentira, enganando. Muita gente caiu nos braços de amantes, homens, mulheres, destruíram seus lares. E você pode perceber que depois de envergonhados, o inimigo zomba dessas pessoas, ri na cara delas. Ah, você caiu na minha, hein, kkk. Olha aí o que é que você era. Você era uma mulher casada, você era uma mulher de bem, você tinha o respeito da sua família, o respeito da família do seu esposo, o respeito dos seus filhos. Agora você é uma vagabunda, uma prostituta, alguém jogado na sarjeta, pisado por Satanás. A palavra de Deus diz que o sal, se for insípido, quer dizer, se não temperar, ele não serve para outra coisa, a não ser para ser pisado pelos homens. O que isso quer dizer? Deus estava falando. O sal, se você for temperar a comida e você provar e ver que aquele sal não tem efeito nenhum para temperar aquele alimento, você como dono de casa, o que é que você faz? Joga fora. Jogando fora, está jogado na terra. E jogado na terra, o que é que acontece, pastor? Jogado na terra, todo mundo vai passar por cima. A mentira do inimigo é para jogar o nosso nome no chão. No livro de Jeremias, a palavra diz: ó Senhor, fonte das águas vivas, infelizes são aqueles que te abandonaram e tiveram seus nomes escritos no chão. Ou seja, seus nomes caíram por terra, foram pisados por tantas pessoas. Quantos homens de Deus, mulheres de Deus, não estão vivendo essa triste experiência? Pregadores famosos, pregadoras, que traíram seus cônjuges, que traíram a Deus, e hoje ninguém quer mais. As portas das igrejas se fecharam.
Não, é um prostituto, é uma prostituta. Não, caiu em adultério. Não. E aquela pessoa que tem a agenda cheia passa a não ter mais nada e passa a viver uma vida de infelicidade, de tristeza. A Bíblia diz que Satanás é o pai da mentira. Jesus, quando advertia alguns judeus que rejeitavam a verdade, disse-lhes que aqueles que estavam agindo como filhos imitando ao seu pai, quem vive no engano da mentira age como o diabo, enganando e sendo enganado. Desse modo, Cristo deixou claro qual era a origem, a essência da mentira e do engano. O diabo, desde o princípio, afastou-se da verdade de Deus, cometendo toda sorte de males, tornou-se contrário à verdade, que é Cristo, e leva as pessoas a mentirem, se enganarem e destruírem suas vidas. Veja o que Jesus falou em João, capítulo 8, versículo 44. Vocês pertencem ao pai de vocês, o diabo, e querem realizar o desejo dele? Ele foi homicida desde o princípio e não se apegou à verdade, pois não há verdade nele. Quando mente, fala a sua própria língua, pois é mentiroso e pai da mentira. Veja, aleluia, que Jesus estava dizendo que vocês pertencem ao pai de vocês. Isso é muito grave. Jesus estava dizendo que o mentiroso, assim como nós chamamos Deus de pai, o mentiroso chama o diabo de pai, porque ele é o pai da mentira. Às vezes você pode mentir no negócio achando que está levando vantagem. Ah, eu vou ter um lucro bom aqui, vou dizer que isso aqui é bom mesmo não sendo. Você pega aquele dinheiro que você ganhou enganando alguém, e aí o que é que acontece? Você perde a comunhão com Deus. Olha o que falou Tiago no capítulo 4, versículo 7. Portanto, submetam-se a Deus, resistam ao diabo e ele fugirá de vós. Pode até você ser tentado, todos nós somos passivos de tentação. E o inimigo, ele vai lhe tentar exatamente naquilo que ele é pai, a mentira. O marido mentir para a mulher mentir para o esposo, o filho mentir para o pai mentir para os filhos, a mãe mentir para os filhos. Não faça isso. Isso não é bom. Quando éramos crianças, era muito comum a mãe dizer: cuidado, lá vem o papa-figo, lá vem o lobo mau, lá vem o velho do saco, metendo medo nas crianças. Naquela instante, ela estava criando um subterfúgio para assustar seus filhos e fazê-los obedecer. Não saia para a rua, porque vai passar o velho do saco, pega você e leva. Um grande erro cometiam quando faziam isso, porque estava exatamente incentivando os filhos a temer o velho do saco e não a Deus e a eles próprios, os pais. Perdendo autoridade sobre o seu filho, e quando estavam mentindo, estavam dando exatamente lugar para o diabo trabalhar em suas vidas. 1 João capítulo 5, versículos 18 e 19. Sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não está no pecado. Aquele que nasceu de Deus o protege e o maligno não atinge. Sabemos que somos de Deus e que o mundo todo está sob o poder do maligno. O mundo todo, aleluia, está sob o poder do maligno. Meu Deus, como é que eu vou proteger a minha família? Como é que eu vou guardar a minha família? Falando a verdade. Quando eu falo a verdade, Deus se aproxima de mim e me tem como filho. Aleluia. Quando você fala a verdade, Deus se aproxima de você e tem você como filho, como filha. Não, você não vai conseguir proteger seus filhos falando mentira. Verdade. Fale a verdade. Às vezes pode ser difícil, mas tem que falar a verdade. Não deixe que o inimigo cegue os seus olhos. Veja aqui o que eu acabei de dizer, 2 Coríntios 4:4. O Deus desta era cegou o entendimento dos descrentes, para que não vejam a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Ele cega os olhos para que você não veja Jesus como a sua salvação. Se você não acredita na salvação, você se entrega à destruição. Você não vê saída, e isso é terrível, porque na verdade você vai ter
aquele momento de não encontrar saída, e muitas pessoas por isso praticam suicídio, desistem de viver. Olha o que 1 Pedro 5,8 diz: estejam alertas e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como um leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Meus amados irmãos, queridas irmãs, a palavra de Deus nos ensina. Nos ensina a andarmos com a luz, com Jesus. Salmo 43, versículo 3. Envia a tua luz e a tua verdade, elas me guiarão e levarão ao teu santo monte, ao lugar onde habitas. Você veja que a palavra está dizendo: Senhor, a verdade me levará ao lugar onde habitas. Aleluia. Glórias a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. A palavra diz que Jesus Cristo é a verdade, que Ele é o caminho. Olha o que fala Efésios 6,14. Assim mantenham-se firmes, cingindo-se com o cinto da verdade, vestindo a couraça da justiça. Aleluia. Louvado seja Deus. Grande Eu e você, Deus, a pastora Jossanete, nós podemos escolher andarmos com Jesus Cristo. Mas para que essa escolha seja uma escolha real e verdadeira, nós precisamos, acima de tudo, falarmos a verdade. Abandonar a mentira. Mesmo que nos custe caro. Aleluia. Mesmo que venha nos trazer momentos difíceis, mas nós precisamos disso. Aleluia. Nós devemos pedir a Deus que nos ajude, porque a prática do mundo é a mentira. Aleluia. Se você for olhar hoje, em tudo na vida, você vai olhar, existem os mentirosos, os enganadores. Todo dia você vê notícias na televisão de pessoas estelionatárias, enganando o povo, tomando dinheiro. Aí você vê eles curtindo paraísos turísticos, de repente estão presos, porque acreditaram na mentira, que nunca seriam pegos. Homens mentirosos, mentindo para chegar a galgar uma posição elevada na política. Homens mentirosos até no meio da justiça. Homens terríveis, que um dia vão estar diante de Deus e pagarão um alto preço por não falarem a verdade. Esses ouvirão naquele dia: afasta-te de mim, filho maldito. Vai para o fogo do inferno, preparado para Satanás e seus anjos. Mesmo que você pague o preço, mas fale a verdade. A verdade liberta. A verdade nos aproxima de Deus. Aleluia. Vamos orar, igreja. Soberano Deus, eterno e poderoso Pai, Senhor, o Senhor sabe que nós somos tentados. Aleluia. O Senhor sabe também, Deus, que nós somos fraquinhos, Pai, que nós precisamos da Sua mão forte. Sim, meu Deus. Para nos sustentar. Precisamos, Deus, do Teu olhar misericordioso. Sim, meu Pai. Pai, nos firma na verdade, na Tua palavra. Nos ensina a resistirmos ao pecado. Nos ensina a caminharmos na Tua mão e na Tua direção, Deus. Sim, Pai, nós Te pedimos, abençoa todos que estão conosco agora, Pai. E nos abençoa, Deus, com a Tua direção, com o Teu amor, com o Teu carinho, com a Tua luz, Pai. Aleluia. Que a luz do Teu Santo Espírito fale aos nossos corações. Sim, meu Deus. Traga para nós, Pai, a direção. Aleluia. A direção a seguir. Pai, que nesta manhã, que tudo aquilo que o Senhor ensinou para o Seu povo esteja em nossos corações, para que possamos viver na Tua presença, Deus. Sim, Deus. Obrigado, Senhor. Grato, Senhor. Obrigado por tudo. Abençoa poderosamente todos que estão conosco. Abençoa nossas ovelhinhas, abençoa nossas moderadoras. Abençoa, Deus, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, que sustentam a Tua obra com muito amor e alegria. Abençoa todos poderosamente, Pai. Abençoa os que têm votos e propósitos. Abençoa-nos, Deus, a continuarmos firme na Tua presença. Sim, Deus, na Tua presença. Olhando para Ti, vendo a Tua imagem e semelhança,
e sabendo que Tu és o Deus que nos segura com a Tua potentosa mão. Sim, meu Deus. Nos ensina a vivermos debaixo da Tua palavra. Nos ensina, Deus, a vivermos fazendo a Tua vontade e recebendo, Pai, o Teu olhar cheio de misericórdia. É isso, Pai, que pedimos e agradecemos. No nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Glória a Deus. Amém. Olha aí, nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Abraço. Muito obrigado. Um abraço nas nossas ovelhinhas. Queremos pedir que você inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, porque não custa nada. E você vai ajudar a obra de Deus crescer e vidas serem alcançadas pelo poder da palavra de Deus. Amém. Até daqui a pouco. Fica na paz. Beijo no coração. Obrigado. A compartilhar.